Fala galera do canal do professor Carlos Cruz, Matemática Sem Filtro! A soma de três números inteiros e consecutivos é 42. Qual é o maior deles? Ou seja, eu quero a soma de três números inteiros e consecutivos. Fique atentos a essa palavra, consecutivos. Primeiro, o que são números consecutivos? Por exemplo, eu posso dizer que 4, 5 e 6 são três números consecutivos. 4, 5, 6. Então, eu estou me referindo a números consecutivos. Neste caso, quem seria o maior desses números? O 6. Para uma questão como essa, eu quero saber a soma dos três números inteiros e consecutivos. Vou resolver essa questão de duas maneiras diferentes, da forma algébrica e da forma aritmética. No final do vídeo, deixe nos comentários dizendo qual das duas maneiras você prefere, da forma algébrica ou da forma aritmética. Ou se você resolver de outra maneira diferente, deixe lá nos comentários para que nós possamos estar dialogando sobre essa questão. Vamos lá? Se nós vamos resolver essa questão inicialmente da forma algébrica, nós temos aqui o quê? Três números. Eu tenho 1, 2, 3 números. Quem são esses números? Eu não sei. Por isso que nós vamos estar resolvendo da forma algébrica. Eu vou chamar o primeiro número de x. Se eles são três números consecutivos, eu tenho x, depois x mais 1, ou seja, vai aumentar 1. Por exemplo, 4, 5, 6. Depois vai aumentar 2. X mais 2 e assim sucessivamente. Como estão, aqui está na forma algébrica, vamos transformar isso daqui em uma equação do primeiro grau. Então, se é a soma, eu digo que x mais 1 mais x mais 2, tudo isso é igual a 42. É o que a questão aqui, ó, está trazendo. Agora, vamos resolver esta equação. 1x mais 1x mais 1x, 3x. 1 mais 2, 3. 42. Agora, esse 3 que está aqui, ó, 1 mais 2, 3, que está no primeiro membro, eu vou deixar aqui na forma resolutiva, depois eu passo para não criar dúvida. 1 mais 2, 3, né? Vou deixar esse 3 aqui ainda no primeiro membro. Igual a 42. Agora, ó, vamos passar esse 3 para o segundo membro. Equação do primeiro grau. Vou organizar de um lado as letras, do outro lado os números que não contêm letras. 3x é igual a 42. Muda de membro, troca o sinal. Menos 3. 3x, 42 menos 3, 39. Agora vamos dividir para achar o valor de um x. X é igual a 39 dividido por 3. X é igual a 13. Achamos o primeiro número, ó. X aqui vale 13. A questão quer saber o quê? Qual é o maior número deles, ó? Se aqui é x e x vale 13. Aqui é 13. 13 mais 1, 14. 14, 13 mais 2, 15. Os três números consecutivos. 13, 14, 15. A questão quer saber o quê? Qual o maior deles? O maior deles é 15. Agora vamos ver da forma aritmética. Aqui nós resolvemos da forma geométrica. E da forma aritmética? Como vai ficar? Vamos ver. O número que eu tenho é o número
42. E ele diz que é a soma de três números consecutivos. Basta nós pegarmos 42 e dividir para 3. Detalhe, quando nós dividirmos esse número aqui, ó, 42 dividido para 3, nós vamos encontrar o número do meio. Então aqui eu já vou deixar os três tracinhos logo, 1, 2, 3. Nós vamos encontrar aqui, ó, esse número do meio. E aí, como eles são consecutivos, melhor dizendo, nós vamos ter o sucessor desse número e o antecessor. 4 dividido para 3, 1 para cada. 1 vezes 3, 3 para 4, 1. Baixa o 2. 12 dividido para 3, 4. 4 vezes 3, 12. Para 12, nada. O primeiro número que nós encontramos é o do meio, 14. Os números ali são consecutivos. Aqui vai ser 15 e aqui vai ser 13. 13, 14, 15. Se nós somarmos tudo isso daqui, ó, vocês vão ver que eu vou ter 13 mais 14, 27. 27 mais 15, 42. A soma vai bater certinho. Então aqui, como ele quer saber qual o maior deles é 15. É só você identificar direitinho para não errar a questão. E se eu estivesse dizendo assim, qual é o menor deles? O menor deles seria 13. Observe o que o enunciado da questão está pedindo para não errar uma questão como essa depois de feita. 10% de 80 é 8. E 10,5% de 80 é. Aqui eu estou afirmando que 10% de 80 é igual a 8. Vamos comprovar? 10% é o mesmo que 10 por 100. Porcentagem é uma razão centesimal. De quanto? De 80. O de indica multiplicação. Aqui nós temos 10%, ou seja, tem 10, 0 em cima e 0 embaixo. Nós podemos cancelar esse 0 com esse daqui. Esse 0 aqui pode ser cancelado com esse 0 de cá. Sobrou o quê? 1 vezes 8 igual a 8. Então, a nossa afirmação está correta. Ou nós podemos fazer ainda através do macete, uma vez que nós estamos trabalhando com porcentagem de 10. Se eu pegar aqui e disser que 10% de 80 é igual. Quando nós trabalhamos com porcentagens de 10, basta pegar da direita para a esquerda e colocar uma casa decimal. Nesse caso aqui, eu colocaria a vírgula aqui, ó. 8,0 é o mesmo que 8. Ou simplesmente, esse 0 cancela com esse. 1 vezes 8, 8. De todas as maneiras, a nossa afirmação estaria correta. Agora vamos ver a nossa situação 2, onde ele diz 10,5% de 80. 10,5%, ou seja, por 100, de é multiplicação, 80. É igual a quanto? Podemos fazer o nosso cancelamento, ó. Esse zero aqui pode cancelar esse zero de cá. Agora eu tenho 10,5 vezes 8. Quando não tem nenhum valor aqui na fração, é porque ele vale 1. Agora nós vamos multiplicar 10,5 vezes 8 e 10 vezes 1. Vamos fazer a nossa continha. 10,5
vezes 8. 8 vezes 5, 40. Vai 4. 8 vezes 0, 0. Com 4 que foi, 4. 8 vezes 1, 8. Quando se trata de multiplicação com números decimais, nós colocamos a vírgula depois do resultado. Quantas casas decimais tem aqui em cima? Apenas uma. Depois da vírgula, tem uma casa. Esse número aqui, uma casa decimal. Agora, no resultado, da direita para a esquerda, contamos uma casa e colocamos a vírgula. 84. O nosso resultado aqui, ó, 10,5 vezes 8 vai dar 84. Dividido por quanto? 1 vezes 10, ou 10 vezes 1, é 10. 84 dividido para 10. Agora nós temos uma divisão por 10. É só pegar o número e reescrever, neste caso, 84. E da direita para a esquerda, colocar uma vírgula, ou seja, uma casa decimal. 84 dividido por 10 é igual a 8,4. Letra D. Matemática sem filtro com o professor Carlos Cruz, trazendo sempre uma dica importante para você. Se gostar, não esqueça, se inscreva no canal e deixe aquele joinha. Deixe nos comentários dizendo qual a maneira que você mais gosta de resolver porcentagens. Valeu, até a próxima!